Senhoras e senhores, estamos no Minecraft Alvinho. O Alvinho que passa atrás de mim, bem bonitinho. Mostra o passinho, Alvinho, mostra o passinho. Posso? Peraí. Eu gostei muito daquele cimento. Passinho. Ih, pode falar agora. Eu gostei muito do aquecimento vocal que ela faz antes dos vídeos, pessoal. Ela fala assim, ó, vou gravar em 1, 2, 3 e... E aí ela começa o vídeo. Você grava esse começo? Eu não sei, eu acho que sim. deixa isso no vídeo, por favor, eles merecem. Bom, Alvin, você deve estar se perguntando por que estamos aqui. Não. Quer dizer, tô, claro, sim. Por que estamos aqui, Monkey? Nós estamos reunidos aqui hoje no Minecraft, devo te dizer, para fazer algo que talvez você goste, ou talvez você ache meio doente da minha parte. Quê? Né? Pode ser que sim. Mas tem algo a ver com essa craft table? Não, essa craft table eu usei para fazer uma picareta. Porque... Tem algo a ver com essa picareta? Não. Mas tem algo a ver com você matar aquela galinha? Dê uma paulada nela com esse pedaço de pau, Alvinho, vá. Naquela galinha. Aquela lá. Pegue pena pra mim. Eu não vou me arrepender. Não vai. Só pegue pena. Sucumba! Ixi, meu Deus, ele nem tem pena. Ele só vai. Ó, ele vai ter quem pena. Quem tem pena é ela aí. Pegou a pena dela. Que delícia. Peguei. Muito e agora? Filho. Agora eu vou pegar essa crafting table. E em seguida nós vamos pela aquela pirâmide ali na frente que eu acabo de encontrar, Vinho. Que? Daquela pirâmide. Tem uma pirâmide aqui logo à frente. Tô chegando. Chegue mais. Tem uma pirâmide do lado da jungle, vem que loucura, né? Só falta a vila, não, hein? Não entendi muito bem, não. É verdade. Bom, vamos na pirâmide. É um templo maia, Mungaze. É um templo mágico, não é maia, mágico. Ah, entendi. Entendeu? Mágico. E nós desceremos dessa pirâmide. Mum, por que você quebrou o bloco do meio? Eu pulei no bloco do meio porque eu caí na pirâmide por cima. Bom, temos um problema. Então, vamos para a pirâmide, ver se sobrou alguma coisa para nós. A explosão foi tão grande que o meu querido Alvinho, que acabou ficando de fora do servidor. Ele não conseguiu mais entrar. E o mundo acabou para ele. Então, nós vamos entrar na pirâmide para ver se sobrou alguma coisa na pirâmide. Esqueleto! Esqueleto, fique de fora disso. Você não tem nada a ver com isso, esqueleto. Eu queria ver se sobrou alguma coisa depois da grande explosão do Alvinho. Então, vou tentar descer. E ver se... Ai, sobrou alguns itens. Boa, conseguimos mais algumas coisas e tá bom. Menos aquele esqueleto ali, né, esqueleto. Pelo amor de Deus. Tá, eu tenho que sair dessa caverna agora, pegar as coisas que eu tenho aqui e meter o pé e ir embora. O Alvinho ficou de fora, gente. Seremos só eu e você hoje. Você aí do outro lado. Já sabe que eu faço live na boa às 17 horas? Não, eu faço todos os dias em ponto. Primeiro link da descrição. Basicamente, nós voltamos da estaca zero porque explodiu tudo e temos que pegar madeira toda de novo. E o pior de tudo, eu nem falei sobre o que era o vídeo. Nem deu tempo de eu falar sobre o que era o vídeo. Mas aquela galinha vai ter que morrer. Não fuja, cocô! Eu vou dar pedrada nela. Mora! Mora, galinha! Mora! Mora pra minhas pedras! Mora! Ok, tome! Basicamente, o vídeo de hoje que eu não expliquei é o seguinte. Nós podemos transformar qualquer coisa em armadura. Como, você me pergunta? Com esta tesoura mística! Finja que está usando seu gato, só tome cuidado para não se cortar! Com essa tesoura mística, nós podemos depenar a grande ovelha! Meu Deus, ovelha pelada! E com ela a gente pode conseguir a roupa de ovelha! E todas as ovelhas agora, meu Deus! A gente consegue... Oh, meu Deus, eu tenho um peitinho de ovelha, gente! A gente consegue uma grande... Cadê a ovelha preta que tinha por aqui? Eu depenei, eu acho. Mas a gente consegue armadura de ovelha. E eu tenho uma cabeça de ovelha na minha cabeça? Meu Deus, eu queria muito ver isso. Olha ali. Uhul! Bom, agora que nós somos uma ovelha, talvez a gente tenha um poder que eu não sei qual que é. Ah, a ovelha tá com roupa de novo. Qual que é o poder que eu tenho? Gente, que isso? O que aconteceu com a ovelha? Bem, eu posso dar, tipo, um empurrão na ovelha? Empurra, ovelha! Empurra, ovelha! Empurra! Ai, meu Deus! Nossa, eu meio que jogo os animais pra cima, sei lá o que acontece. Ou não, ou será que basicamente eu sou empurrado pra frente. E o que tiver na minha frente é jogado pra cima. Meu Deus, eu tô me sentindo uma cabra. Mas eu não morro, não morri. Ih, eu sou uma ovelha, uhul. E nós podemos conseguir armaduras de qualquer animal. Literalmente qualquer animal. Por exemplo, nessa vila aqui que estamos, a primeira coisa que eu vou fazer é pegar comida, que eu estou morta de fome. Com licença, minha villager. Eu posso depenar o villager também e conseguir a armadura do villager. O que eu passei do villager.
que eu achei? Você não é um ferreiro? Que tem ferro no ferreiro? Ah, mas eu não preciso dessa armadura de ferro hoje. Sai daqui, eu, hein? Eu preciso daquela maçã ali. Aquela maçã ali eu preciso. Eu tô com fome. E agora tem um pão pra ficar bem saudável. E depenarei todos os vilas. Chole, chulole, chulole, tulon. Lalemole, pode vir, villagers. Vocês vão me dar armadura. Me dê um pastezinho. Uhul! E agora basicamente tô com a armadura de villager, que é meio esquisita. E eu não sei qual que é o meu superpoder com a armadura de villager. Golem! Vem cá! Peraí, eu tenho hit kill. Peraí. Eu tenho hit kill? Eu não, ué. Ué, o golem morreu com uma só. Eu mato só um golem com uma só. As plantações que eu quebro vêm esmeraldas. Nossa, que incrível. Peraí, tudo que eu quebro vem esmeralda? Não, ok, algumas coisas que eu quebro vem esmeralda. Essa é a armadura de villager. E eu dei só um socão no golem. O que é uma pena pra esses villagers que moram sozinhos agora, sem ninguém pra protegê-los. Eu vou embora, tchau, villager. Ok, você pode se interessar. E eu acho que vai. É o seguinte, pra quem não sabe, eu faço live na Buia todos os dias, às 17 horas. E sábado agora, dia 26, eu vou comemorar um mês de live, todos os dias. Ah, ok, o que que tem? Você vai comemorar um? Que tem, meu caro querido, meu querido inscrito, que para comemorar o mês de live, eu basicamente farei um grande sorteio nessa live. Um PC Gamer. Só que apenas você deve entrar na live. E nesta live, você pode sair com o PC Gamer. Então, olhe o calendário. Sábado, 17 horas, na Buia. Vem assistir a minha live, você pode ganhar um PC Gamer. Então não perca. E é muito fácil você acessar a Buia. Basta baixar na Google Play ou na Apple Store. Você abre o aplicativo, pesquisa nessa luneta aqui em cima, Mooncase, e vai ter o meu perfil. Você basta apenas seguir e você será notificado. Ou coloca o despertador para as 17 horas na live. Eu aguardo todos vocês lá. Eu só tenho a agradecer. Beijão. Vamos! Ok, temos o portal do Nether semi-feito ali, nós podemos ir. Cara, eu tô achando isso muito irado. Eu posso basicamente fazer armadura de qualquer animal e de qualquer coisa. Tipo um porco. Eu posso fazer armadura de porco, meu Deus. Gente, olha a armadura de porco, cara. Olha a armadura de porco que eu consigo, meu. Meu Deus. Ok, esse pode ser talvez uma das melhores coisas que eu já fiz no Minecraft. Porque basicamente eu posso fazer o porco ficar mais claro. Ele fica meio pelado. Fica meio claro. E eu sou a mulher porco agora. Olha o meu pezinho sujo de lama. E qual será a habilidade de ser um... O que será que um porco faz? Eu não sei o que um porco faz além de rolar na lama. Mas eu sei que eu sou um porco. Pera aí que eu vi uma galinha ali atrás. Vem cá, galinha! Vamos tirar a armadura da galinha também, que eu quero ver a mulher galinha. Capacete de galinha, gente do céu! Que isso? Você recebeu mais 2 corações por comer esse alimento. Quê? Então esse é o poder do porco! Quando eu vou comendo com a armadura de porco, eu ganho 2 corações! Gente, eu quero ser um porco pra minha vida inteira. Eu já sei fazer um... Ai, vacas! Ok, vamos conseguir a armadura de vaca também. Yay! Me perdoem, vacas, por fazer isso com vocês! Em nome da ciência! Em nome da ciência, vaquinha! Ok, temos um full vaca, não temos um full galinha. Mas nós temos um full vaca. Gente, eu tô super vaca. Eu sou a maior vacona dessa cidade. E desse YouTube já viu também. Meu Deus, como ficaram as vacas? Que horrível! Oi, mal, vacas. O que será que uma vaca faz além de comer, tipo, mato e outras coisas? Oh, peraí. Sua fome e vida foram recuperados. Ah, se eu como um bloco de terra ou grama, eu recupero minha vida. Cara, isso é óbvio, né? Ser uma vaca é mais ou menos assim. E agora, vocês já viram uma vaca nadar? Não. Só nesse canal, então deixa o like nesse vídeo agora. E vamos testar mais bichos, que eu tô muito curiosa. Porque a gente tá na 1.17, ou seja, se eu conseguir achar um axolote, um cavalo. Será que eu posso fazer isso com um cavalo? Cavalinho! Ah, eu não posso fazer com um cavalinho, ele até ficou puto comigo. Ih, foi mal o cavalinho. Tá, mas tem ovelha, vacas aqui, ovelha, galinhas. E com as galinhas eu consigo a minha super roupa de galinha. Pra eu ficar meio... Olha como fica as galinhas, velho. Que coisa horrível. E aí eu vou virar a mulher galinha agora. O que que eu faço? Eu boto ovo, faço cocó? Como é que é? Cocó, cocó, cocó. Meu Deus, capacete. Ok, será que... eu provavelmente devo cair devagar dos lugares. Porque galinha tem essa, né? Galinha não voa, galinha plana. E é nesse teste que você vê se você é uma galinha. Se você planar, você é uma galinha. Não sou. Eu não sou, eu caí direto. Vamos testar se eu tô mudando de queda.
Não, não tomo. Não tomo dano de queda, ok. Então o que mais que pode acontecer comigo sendo uma galinha? Ok, pelo visto eu pulo alto. Eu consigo pular alto porque eu sou uma galinha. Eu não levo dano de queda mesmo pulando alto. Vamos lá, galinha! Bonde das galinhas! É, consigo bater em outras galinhas? Que isso? Vocês viraram minhas irmãs agora? Tá confundido? Tá tirando, galinha? Tá tirando! Vem tua irmã agora, eu consigo bater nas galinhas! Ok, eu não consigo bater nas galinhas. Bom, vou tirar minha armadura de galinha porque eu adoro dar soco em galinha. Ha! Tome! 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 Cocó pra mim, não. Não vem cocó pro meu lado, não. Agora eu tô de verdade muito curiosa de entrar na caverna, achar um axolote ou algo do tipo. E, ou sei lá, uma cabra. Porque na 1.17 tem, a gente tá na 1.17. E eu virar um axolote, caraca! Eu acho que vai ser muito legal. Então é por isso que estamos dentro dessa caverna aqui. Eu posso virar um creeper? Peraí, se eu... Meu Deus, será que ele explode agora sem roupa? Meu Deus, eu posso tirar o zumbi também? Ai, meu Deus, merda! Não, explodi. Por que você tá me olhando assim? Por que você tá me olhando desse jeito? Para de me olhar assim! Eu sei o que eu fiz! Eu não me arrependo, não me arrependo, porque foi interessante. Tá bom, vai ficar com raiva de mim então? Espero que vire bacon. Tá me olhando esquisito? Pensa que pode me olhar esquisito dessa maneira? Vê se pode um negócio desse. Vamos voltar para a caverna. Então devemos ter cuidado, porque mesmo com eles despenados, os creepers, eles ainda explodem. E eu quero muito virar, falei tudo errado, né? Eu quero muito virar um creeper. Então eu tenho que, aqui um creeper, eu tenho que pegar, roubar a roupa dele, sair correndo. Aí não explode, não! Ele explodiu a roupa! Nossa, vai ser um desafio agora pra eu virar um creeper, hein? Vamos nessa. Mas talvez eu possa virar uma aranha. A aranha da caverna funciona? Não. Ai, corre. Tapa, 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 tapa. Ok, tem dois creepers aqui. Talvez eu consiga já uma roupinha de creeper. Sai. Ai, não. Não, aranha! Desgraçada, meu Deus. Como é que ela tá aqui? Com cautela. Tem um creeper bem aqui. Eu talvez consiga... Ai, merda. Não, não, não. Não, não, não. Não, não. Preciso tirar ele de perto do negócio. Ai, eu não fiz uma espada, não. Ok, espera aí. Espera, creeper. Espera aí. Talvez ele seja puto comigo porque eu deixei ele assim. Eu também estaria. Mas é em nome da ciência, creeper. Não explode. Não explode. Cara, eu acho que essa vai ser uma das piores e mais difíceis armaduras de eu conseguir aqui agora, velho. Vamos pegar lá. Ahá! Botinha de creeper. Eu consegui uma botinha de creeper. Falta todo o set agora. Mas eu tenho que achar mais creepers. Mas deve ser muito bom ter uma armadura de creeper. Talvez ela me ajude a conseguir outras armaduras. Só difícil. Mas deve dar. Vamos lá, um creeper aqui. Bora lá, vamos começar. Depena, depena, depena. Ai, não, não, não. Eu odeio creepers. Definitivamente, eu odeio creepers. Tem que achar mais. Na verdade, esse é o problema do creeper, né? É que se ele explode, eu perco a armadura. Então ele não pode explodir. Ai, merda. Ai, ainda bem que não explodiu a calça. Ok, estamos com uma bota e uma calça. Estou virando um creeper. Está tudo dando certo. Nossa, eu não sabia que tinha correntes agora no Minecraft assim, espalhados aleatoriamente pelas cavernas, mas que doideira. Ok, creepers aqui embaixo, mas tem esqueletos também. Tenho que ter cuidado, mas eu vou com tudo, hein. Eu vou com tudo. Uou! Ih, fui com nada, não fui com nada. Depenei, sai correndo. Mata ele, esqueleto, mata ele, esqueleto. Achei aquela lula. Será que eu consigo fazer com essa lula também? Ai, sai, esqueleto. Será que ela se transforma? Ok, ela não consigo. Nessa lula eu não consigo. Preciso matar aquele creeper pra conseguir... Ai, me deu uma bota de novo. Não, que ódio, eu tenho bota. Eu não preciso de bota. Preciso de peitoral e capacete, velho. Será que a pele dele cresce de novo? Ai, o capacete... Não, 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 não. Será que a pele dele cresce de novo? Não, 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 não. Ah, merda. Ok, mais um creeper pro meu desafio. Eu preciso... Tirei. Corri, não explode. Ah, velho. Talvez esse aqui. Esse aqui. Tirei. Ai, não, é uma calça. Pode explodir, pode explodir. Quer saber? Explode. Ai, meu Deus, só não eu. Um axolotl. Ok, eu consigo talvez tirar a armadura do axolotl. Tudo bem que eu ainda tô tentando dar de creeper, mas é muito difícil achar o axolotl. E se eu achei ele? Meu Deus! Me perdoa, axolotl. Mas peraí. Gente, eu tô com a capacete de axolotl. Ok, eu preciso da armadura de axolotl. Beleza, eu não sabia que dava pra fazer com axolotl, mas dá. Então eu tô muito feliz. Tem mais creepers ali. Eu vou só. Ai, axolotl. Ok, vamos tentar pegar de creeper primeiro. Ok, só me falta um peitoral. Eu tenho que conseguir o peitoral. Só que o creeper me deu uma bota, então queima essa bota. Tem um creeper por aqui que eu vi. Ali, não, por favor. Merda, será que... Aê! Peguei o peitoral! Ok, então eu tô de creeper agora. Se eu tô de creeper, qual é a minha habilidade? Ai, meu Deus, eu explodo. Tudo que eu quero eu explodo e eu não levo dano. Nossa, eu não levo dano de explosão. Yes! Tem um diamante! Explora, creeper, eu não tenho medo mais da sua explosão. E agora eu posso pegar diamantes. Não que eu precise, cara, eu vou tirar a roupa desse esqueleto. Eu vou virar um esqueleto também. É isso, beleza, vou virar um esqueleto.
Vou tirar a armadura de Creeper, vou usar de esqueleto, com licença. Peraí, se eu bato em mobs também eles explodem? Nossa, a de Creeper vai ser muito boa. Porque a gente pode usar de Creeper pra conseguir as outras armaduras. Yeah! Ai, quase que eu pulo lá. Tem outros axolotinhos aqui, eu não sei se eles estão voltando. Eles não voltam ao normal, mas eu acho que aqui é o point dos axolotos pra eu conseguir virar um axoloro. Ok, vamos testar a armadura de axoloro logo, que eu tô muito interessada, eu tô muito... Cara, eu consigo a armadura de axoloro, velho! Nossa, o que será que ela faz? Tipo, o que ela faz? Peraí, peraí. Quando eu piso na água, minha vida regenera com a armadura de axoloro. E o que é isso? Meu Deus, eu jogo água no... Meu Deus, eu jogo água nos bichos que estão ao meu redor. Será que ele... Nossa, eu tenho o poder da água, eu viro tipo Poseidon, já que eu sou um axoloro. Sai, sai, você vai morrer, esqueleto. Pelo poder da água. Pera, eu vou pegar aqui, tirar a armadura dele. Eu vou fazer ele morrer pelo poder da água. Porra, meu Deus. Eu consigo matar eles com a água, gente. Cara, eu consigo matar os bichos com a água. Peraí, eu consigo matar os axoloros com a água? Eu consigo! Eu tô dando com a água neles! Nossa! Ok, tudo bem que eu morro, mas se eu piso na água, minha vida volta. Caraca! Então a melhor coisa que eu pensei pra testar essa armadura de axoloro é eu vir aqui pra cima e usar o meu poder de dano de afogamento. Cara, o dano de afogamento basicamente mata eles afogados, olha isso! Todos os bichos que estiverem perto de mim, eles morrem por afogamento. Isso é extremamente apelão, porque se eu estiver na água... E eu posso matar villagers! Meu Deus! Ok, essa foi a melhor armadura. E deixe seu like por essa armadura, porque eu acho que essa aqui foi a melhor de todas! Eu mato tudo ao meu redor com o poder do afogamento! Tá, mas ainda falta ainda a do esqueleto. Eu preciso achar um esqueletinho pra eu conseguir... Aham! Vocês estão tomando banho na piscina da Xelara. Eu vou tirar essa roupa. Obrigado, peguei a bota. E vocês vão morrer por afogamento! Ah, lá, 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 lá. Nem água pode salvar agora, esqueleto! Eu vou guardar a armadura do Xelara aqui, que eu achei que era uma das melhores. E eu vou usar a do esqueleto agora. Eu tô bonita, gente. Não sei se eu tô, mas eu tô de esqueleto. O que esse meu poder de esqueleto faz? Eu tenho mais barra de vida, impressão minha. Eu tô com muita mais barra de vida. O que mais que esse poder faz, gente? Eu não tenho ideia. Eu meio que um fogo, mas depois volta. Ah, tô com resistência, eu acho. Cara, eu tô com muita vida, gente. Eu acho, eu não tenho certeza, que eu consigo. Não sei bem o que eu consigo. Mas eu achei legal a armadura de esqueleto. Eu basicamente ganhei uma barra mais de vida. Então eu tô feliz. Tenho medo, mas feliz. Obviamente que eu vou voltar pra Axoloro, né? Que eu posso matar todo mundo ao meu redor. Imagina matando o Ender Dragon com a armadura de Axoloro! Caraca! Eu só tenho que ter cuidado pra não matar os bichos que eu tô precisando de armadura. Eu posso tentar a armadura de zumbi agora, né, chat? Pegar a armadura de zumbi, com licença, zumbis. Com licença, zumbis. Com licença, pode vir, faz fila. Peguei a armadura de zumbi? Não, peguei dois peitorais. Gente, depende desse zumbi todinho, veio o peitoral. Não veio bota nem capa... Veio sim. Tá, vambora, vambora, vambora. Consegui a armadura de zumbi. Vamos testar a armadura de zumbi. Vou nem matar aqueles zumbis ali, que nós vamos ser brothers em breve. Ok, então eu tô com a armadura de zumbi, eu sou um zumbi, eu deveria ser brother do zumbi. Será que eu sou? Oi, brother. Ei! Eu sou sua brother! Sai! Sua fome e sua vida foram regeneradas. Que? Se eu bato nos bichos, eu meio que viro um zumbi mesmo. Eu regenero minha fome e minha vida. É tipo, eu bato e sugo, eu sou quase um vampiro. Mas zumbi, não sou vampiro, sou zumbi. That's good, that's very good. Essa armadura de zumbi é muito boa. Ai, todo mundo virou pra mim, contra mim, que é isso? O único bicho que falta aqui no mundo Minecraft normal pra eu testar a armadura é o Ender. Só que... Eu pensei que nós poderíamos fazer isso no Nether agora, indo para o Nether. Peraí, que isso? Eu não testei a de aranha. Nossa, é verdade, eu posso roubar a armadura de aranha. Ainda bem que tá chovendo, eu não tirei a chuva, meu Deus. Que isso, eu tô voando? Eu tô criativo. Será que a armadura de aranha faz isso? Porque se for isso, é muito louco, eu consigo voar com a armadura de aranha. What the fuck? Ok, então basicamente eu sou... Eu tô levitando, eu tô levitando. Olha isso, eu tô levitando. Gente, caraca, como assim? Aranhas, vocês não são desse mundo, tá? Vocês não são daqui. Vamos pro Nether, né? Eu consigo voar, eu vou voando. Tem obsidian aqui, eu consigo obsidian no baú. E agora é só fazer o portal sem errar. Ah, não, faltou um. Nossa, faltou um obsidian, tá sacanagem. Tudo bem, isso não é um problema para a mulher aranha, ok? Eu tenho diamantes. Então eu consigo voar e quebrar essa obsidian. E vou lá! Está pronto o portal. Só falta a gente acender ele um pouquinho, né? Xibarabarau! Sai daqui, ovinha. Sai. Pronto, vamos para o Nether. E lá a gente consegue a armadura de Ender. E eu tô muito curiosa pra armadura de Ender. Será que eu vou conseguir me teletransportar? Oi, posso pegar sua armadura, Slime? Armadura de aranha que eu consigo voar, juro. Eu esperava, sei lá, do Ender Dragon, mãe. Tá de aranha, gente. Olha o esqueleto aqui. Eu preciso achar a floresta azul ao Enderman. Vamos tirar a roupa do Enderman. Ok, consegui aqui. O capacete do Enderman. E é basicamente nessa floresta aqui que nós conseguimos encontrar... Ai,
Nossa, eu não tô conseguindo voar mais. Eu acho que são as vinhas aqui que estão atrapalhando. É nessa aqui que a gente consegue encontrar os Endermans e a gente consegue as armaduras deles. Vem cá, Endermanzinho. Eu nem quero olhar no seu olho, eu só quero sua roupa. Me dá. Consegui um peitoral do Enderman. A calça do Enderman. E a bota, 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 bota. Bota do Enderman. Ok, temos o full set de Enderman. Tchau, aranha. Foi bom te ter. Ok, eu tenho de Enderman. Eu tô bonita com a de Enderman. Agora você pode olhar nos meus olhos. Oh! Ok, eu posso teletransportar pra onde eu quiser. Ai, meu Deus, não! Que péssima ideia! Ok, péssimo, péssimo. Esse negócio de se transportar pra onde quiser é uma péssima ideia. Com a armadura de Enderman, eu posso ir pra onde eu quiser. Eu dou, tipo, um TP pra onde eu quiser ir. Qualquer lugar que eu quiser, eu dou um TP. Ah! Não! Não, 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 não! Merda! Tudo bem. Tá tudo bem, eu saí rapidamente da lava. Eu não vou morrer, não vou. Vocês vão ver que eu não vou morrer. Não vou. Não morri, pessoal. Vamos encontrar a fortaleza? Ok, pelo visto a fortaleza está um pouco mais perto do que parece. É meio perigoso, na verdade, usar esses poderes de Enderman. Porque eu acabo caindo no lugar errado, muitas das vezes. Então, vamos lá, hein, testar. Oh, deu certo. Ok, então vamos testar agora, pegar a armadura do Blaze. Vem, Blaze. Eita merda, eu tô com a do Enderman, meu TP. Ai, peguei o capacete do Blaze. Ok, isso é um problema, eu tava com essa armadura. Eu vou usar a armadura do Creeper. Porque se eu tiver do Enderman e eu tirar as coisas, eu basicamente me teletransporto. Então com licença, meu Enderman, desculpa te deixar peladinho. Consegui um peitoral com capacete de Enderman, precisamos do resto. Com licença, com licença, com licença. Sai daqui, eu vou explodir vocês, sai daqui. Ih, eu explodi até o spawner, vai que merda. Ai, tem um Enderman aqui, com licença. Peguei a calça, falta só a bota. Pode vir, pode vir, pode vir, pode vir. E a bota, boa. Ok, vamos ter armadura de Blaze agora. O que é um problema que eu tô tentando desviar deles. Desculpa se eu deixei vocês pelados. Dá licença. Vamos testar essa armadura de Blaze. Ok, eu sou Blaze. Caraca, eu sou um Blaze, é. Será que eu jogo bola de fogo? Oh, eu jogo. Ok, eu jogo bola de fogo, eu vou. Eu vou. Será que eu tenho resistência ao fogo também? Vamos testar. Esse é o momento que eu me jogo na lava e vai dar merda. Observem. Ok, ok. É, deu merda! Não! Eu sabia! Ok, a armadura de Blaze é legal, porque eu consigo voar no Nether e jogar bola de fogo. É bom. Só tem um problema. Eu não tenho resistência ao fogo. Então o que será que me dá resistência ao fogo? Talvez o de Wither Skeleton. Com licença. Ok, eu consigo depenar os Wither Skeleton também. Me dá, me dá. Com licença, vou pegar isso aqui e sair correndo. O problema é que ele tem Wither, né? Mas ele é bom. Caraca, ele é muito bom esse peitoral. Eu preciso de mais, mais. Oi, Piglins, posso tirar de vocês também? Não consigo tirar deles. Talvez aquele outro, aqueles outros Piglins que tem, né? Oi, esqueleto. Uhul, pega a calça, sai correndo, pega a calça, sai correndo. De Gash, dá de Gash? Cara, se der de Gash... Ah, droga, não dá. Mas se der de Gash ia ser legal, hein? Dá licença, vou pegar, tô passando, peguei a bota. Eu posso agora virar... Usar a armadura de Wither Esqueleto. Ok, parei de voar, vou usar de Wither Esqueleto. Meu Deus do céu. Será que eu dou Wither? Eu tenho duas barras de vida. Eu tenho resistência ao fogo agora. Agora eu tenho resistência ao fogo. Deixa eu ver se eu sou forte com essa armadura, na verdade, né? Ia! Toma! Foi aplicado efeito de Wither em seu adversário. Caraca, eu consigo botar o Wither. Nossa, que doideira. Ok, eu consigo botar o Wither em todo mundo. Meu Deus, sai. Nossa, esse é um dos mais legais que eu já vi na minha vida. Eu juro por Deus. É um dos mais legais que eu já vi na minha vida. Pena que eu não vou, né? Eu não vou. Eu vou? Vou! Eu vou! Não faz muito sentido, mas eu vou. Tenho que ter mais cuidado com essas armaduras. Elas estão me deixando morrer e eu tô ficando com fome, velho. Tem alguma armadura que enche minha fome, não? Por aqui, pelo amor de Deus. Holy shit, esse é aquele negócio do Bastion. Meu Deus, eu achei o negócio do Bastion. Talvez, é Bastion? Tem aqueles piglins aqui. Eu consigo depenar? Ai, ai, desculpa. Desculpa, desculpa, desculpa. Ui, ui, ui. Ih, gente, deu ruim pra mim. Ui, meu Deus do céu. Tem armadura que voa aqui. Meu Deus, já tem todas as armaduras que voam fora. Eu sou muito burra. Eu não sei o que fazer. Eu não sei se aquele piglin ali eu consigo depenar. Tem vários piglins diferentes aqui. Ah, eu consigo! Nossa, se eu consigo, tá. Então essa deve ser uma armadura muito forte, de verdade. Se eu consigo coisar esse piglin, então significa que essa armadura é muito forte. Eu vou pegar aqui o capacete do piglin. Meu Deus! E eu vou juntar a armadura desse piglin bruto. Ok, com ela em mãos, eu vou usar essa armadura pra ver o que acontece. Eu não sei qual o poder dela, mas eu achei ela muito fofinha, velho. Será que agora eles são meus amigos? Será que agora eles me veem como um deles? Um de vocês. Ai! Oh! Talvez eu tenha merecido esse tapão, porque eu basicamente roubei a roupa deles, né? Mas, nossa, que inventário do piglin bruto. Quê?
Ele tem um inventário? Gente, eu tenho um inventário dele! Ok, então eu tenho acesso ao inventário dele. Ele guarda algumas coisas no bolso dele, tipo ouro e... Nossa! Eu não sabia que eles eram assim. Gente, eu achei muito legal e eu não posso utilizar de novo. Que ódio, eu queria ver de novo. Pelo visto eu tenho que esperar um tempinho pra poder abrir o inventário dele novamente. Que ódio! Bom, enquanto o inventário carrega, eu vou pensando. Tem algumas criaturas aqui do Minecraft que a gente ainda não testou a armadura. A gente não testou, sei lá, o Iron Golem. A gente basicamente matou ele, não testamos, mas eu não achei nenhuma vila por aqui. E a gente também não testou a cabra. Eu não sei como achar uma cabra no Minecraft. Eu tenho que achar montanhas? Tenho que ir pro bioma de gelo? Eu acho que sim. Então vamos atrás de um bioma de gelo. Enquanto isso, eu não consigo abrir o inventário do Piglin Bruto ainda. Então estamos no bioma de gelo. É, eu acho que eu tenho que achar um pouco mais montanhoso, né? Pra conseguir achar, sei lá, uma cabra ou algo do tipo. Mas tem muitas armaduras que a gente não testou. Não sei nem se um urso polar dá armadura. Eu não sei nada disso. Mas eu queria muito testar de cabra, porque eu consegui o axolote. O axolote é meu favorito, tanto que eu tô guardando até agora, gente. O meu axolote foi meu favorito. Comenta pra mim aí qual foi o seu favorito até agora. E se você assistiu esse vídeo até o final, um beijo e crau crau. Eu tô andando por aqui tem um tempo, tô com fome, inclusive. Ainda não consigo abrir o inventário do Piglin. Caraca, hein, Piglin? Meu Deus do céu. E eu não tô achando nenhuma cabra do Minecraft por aqui. Eu sei que é montanhas, eu não sei se é montanha de gelo ou montanhas normais, mas de qualquer forma eu não tô achando. Então eu acho que eu vou invocar cabras, tá? Cabras serão invocadas. Você só tem que dar uma giradinha. Fechar o olho um pouquinho. Bater três palminhas. As cabras são invocadas! Olha lá que maravilha! E agora nós vamos, nada mais nada menos, que testar nossa tesoura nas cabras! Meu Deus do céu, me fala que eu vou ter chifre na minha armadura. Meu Deus, capacete de cabra, tá? Pegar aqui a armadura de cabra e mais calça de cabra. Agora bota de cabra e eu vou ser uma cabra! Ok, eu posso virar agora uma craba. Gente, eu virei uma cabra. O chifre tá meio errado, mas eu virei uma cabra. De ser uma cabra. Ai, meu Deus! É o mesmo da ovelha? Basicamente ando. Eu dou tipo um dash pra frente e tudo que tiver na minha frente eu meio que empurro. Ou seja, se eu tiver, sei lá, várias vacas e eu quiser dar uma chifrada nessas vacas, eu vou dar. Meu Deus do céu, e sai todos voando! Santa vaca, gente. Até eu morri agora. Eu acho que eu tô satisfeita. A gente já viu muita armadura de muito bicho. A gente não viu todos, óbvio. Porque existe muitos bichos no Minecraft. Tem um slime. Tem o novo que vai lançar o Raiden. Tem muitos outros bichos. Tem o do dragão que eu não testei também. Tem muitos, muitos, muitos mesmos. Mas eu tô feliz com os que eu testei. Eu espero que vocês estejam também. Porque achei muito, muito legal. Então eu espero que vocês tenham achado legal. Então muito obrigada a todos vocês que viram esse vídeo até o final. Eu me diverti bastante. Então deixe seu like. Não esquece de deixar seu like. Não sabe se vídeo sem deixar seu like. E não se esquece que eu faço live todos os dias também. É o primeiro link na descrição. Eu só tenho a agradecer a todos vocês que viram esse vídeo até o final. E se vocês quiserem uma parte 2. Parte 2, com mais armaduras de mais bichos, mais bichos diferentes, e dá suas dicas aqui embaixo de mais bichos que vocês querem. Deixa o seu like e comenta pra mim. Comenta bastante. Vamos bater 70 mil likes. Então vejo vocês, um beijo. E vejo vocês no próximo vídeo.